Tudo da canção nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo. Alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar. É permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: Nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: Por isso. O homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher. E os dois serão uma só carne, de modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Os fariseus perguntaram, então, como é que Moisés mandou dar certidão de divórcio? e despedir a mulher. Jesus respondeu: Moisés permitiu despedir a mulher por causa da dureza do vosso coração. Mas não foi assim desde o início. Por isso eu vos digo: quem despedir a sua mulher, a não ser em caso de união ilegítima, e se casar com outra, comete adultério. Os discípulos disseram a Jesus, se a situação do, da mulher, do homem com a mulher é assim, então não vale a pena casar-se. Jesus respondeu, nem todos são capazes de entender isso, a não ser aqueles a quem é concedido. Com efeito, existem homens incapazes para o casamento, porque nasceram assim, Outros, porque os homens assim os fizeram, outros ainda se fizeram incapazes disso por causa do reino dos céus. Quem puder entender, entenda. Palavra da salvação. No tempo de Jesus, no tempo que ele viveu aqui conosco, Jesus teve uma dificuldade muito grande com as autoridades religiosas daquele tempo. As autoridades religiosas daquele tempo, os fariseus, os saduceus, que eram os sacerdotes, os herodianos e assim por diante, eles não conseguiam enxergar na pessoa de Jesus o Deus que eles tanto esperaram, o Messias que eles tanto esperaram. Então, por eles não entenderem, eles queriam sempre pegar Jesus em alguma situação para desmontá-lo e prová-lo, ele não é o Messias esperado, coisa nenhuma. E hoje eles vão atrás de Jesus justamente para fazer essa pergunta, né? Tentadora. Um homem e uma mulher que se casaram, é, é possível se separar? Eles podem se separar? Aí, a resposta de Jesus, eu vou resumir aqui tudo. Ele disse que não, uma vez casado, é casado para sempre. Aquele homem e aquela mulher que passaram por um processo de namoro, de noivado, se observaram, foram se escolhendo, e depois eles tomaram a decisão: eu quero você, porque eu te amo, e eu não quero dividir o meu amor com você com mais ninguém. A mesma coisa ela. Aí eles foram, casaram. Pronto. E aí eu quero formar uma família com você. Só que depois que se casam, eles vão observando que o casamento não é aquela fantasia que se criou. A mulher e o homem em cima de um cavalo branco voando por aí e vendo as maravilhas. Eles vão vendo o defeito de um, vão vendo os defeitos de outro. E aí, pronto. Aí não é fácil tolerar aquela mulher, não é fácil tolerar aquele homem, porque agora que se conheceram, aí eles que fizeram uma escolha e disseram, eu amo você e não, e não vou dividir o meu amor para com você, com ninguém mais a não ser você, agora por causa dos defeitos dela e o defeito deles querem se separar. Aí Jesus disse, não pode. Agora vai ter que tolerar até morrer. Você escolheu. Aí você vê que hoje, né? As pessoas não sabem mais o que é amar. Aí de repente, em qualquer situação, aí já quer separar. Aí já diz que está apaixonado por outra. Não, não tem mais que se apaixonar por outra. É por essa até morrer. E é por esse até morrer. Porque você prometeu a Deus que iria viver com ele e com ela até a morte. Aí os discípulos, diante dessa situação... Depois eles chamam Jesus à parte e dizem assim, olha, então seria melhor que o homem não casasse. Aí Jesus diz, não, sim, nem todo mundo entende isso. Porque se é para casar, para separar, então não case. Porque é muito fácil arrumar uma pessoa fora e viver ali nessa duplicidade. Aí agora, diante das perguntas dos discípulos, aí Jesus diz, né? Olha, eu quero falar uma coisa para vocês. Neste mundo, há pessoas que são incapazes para o casamento. Tem pessoas que mesmo que elas queiram casar, ela não tem como casar. Não tem. Eu vou até dizer assim: olha, o cara que é alcoólatra, eu... será que o cara tem capacidade de casar? Não tem. O cara é alcoólatra. Se ele não se recuperar desse negócio, ele vai destruir a família. É por isso que nós vemos tantos casamentos aí. Baseado no alcoolismo, que não tem dado certo, só dá problema. E agora não tem como separar. Casou com o beberrão porque quis. Agora quer separar? Não tem como. Você quis casar com o beberrão. Você quis casar com o maconheiro, você quis casar com o drogado, você quis casar e assim vai por diante. Existem doenças. Que não dá para a pessoa casar, ela é doente, ela vai viver sempre. Eu não estou falando depois que casou, né? Depois que casou, agora está casada, tem que cuidar. Mas a pessoa antes já sabe que a pessoa aí vai casar, pra... não tem como, não, mas eu estou apaixonado. É depois a gente vê onde vai essa paixão, esse amor todo. Ok. Aí ele continua. Outros, porque. Os homens assim o fizeram. Tem tantas situações aí. Às vezes um acidente que acontece e a pessoa não dá para casar mais. Então, os homens acabaram fazendo as situações da vida. Acabou levando a pessoa assim. Tem pessoas que, que nascem com um tipo de doença que não tem como casar vai dar beola na frente muitos boletins de ocorrência E aí agora ele entra numa situação que é o que eu quero detalhar hoje mais, né? Porque essas outras coisas eu já falei várias vezes. Aí ele diz assim, olha, a outros ainda se fizeram incapazes disso por causa do reino dos céus. Aí Jesus está dizendo assim, olha, tem pessoas que elas, por amor a Deus, por amor a Ele, faz essa escolha. Olha Jesus, eu te amo. Tanto que eu não quero dividir meu, a minha vida com um outro homem ou com uma outra mulher. Eu quero ser teu para sempre, porque eu te amo tanto que eu não quero dividir. Aí não tem aquelas pessoas que ficam perguntando, por que que padre não casa? Padre não casa porque ama Jesus e não quer dividir o amor que tem por Jesus com uma outra mulher. É simples assim, não complique. Por que, que uma freira não se casa? Porque a, fle, a freira é apaixonada por Jesus Cristo. Ela se apaixonou tanto por ele que ela disse assim: Olha, Jesus, eu te amo tanto. Tanto que eu quero doar a minha vida para ti. Eu quero ser tua. Eu te amo. Eu não quero dividir o meu amor com outro homem só por ti. Aí, eu vou, aí brincando, né? Jesus diz assim, obrigado pela minha parte. Obrigado. Te agradeço porque você me ama tanto que não quer dividir meu amor com outra pessoa. Que bom, minha filha. É isso mesmo, que bom. Em outras palavras, eu estou dizendo assim para você. Por que, que eu sou padre? Porque eu sou apaixonado por Jesus Cristo. E eu... Amo tanto Jesus que eu não quero dividir o meu amor com outra mulher. É simples assim. Não tem nada mais do que isso. Agora, um homem casado sente tentação por uma outra mulher? Sente ou não sente? Uma mulher casada sente tentação por outro homem. Um padre sente também tentações por mulheres, como uma freira sente tentação por homens. Não é porque se tornou padre que agora deixou de gostar de mulher. E tem uma coisa, né? Para ser padre tem que gostar de mulher, viu? Porque não dá para ser de outro jeito, não. Tem que gostar, porque o, o homem tem que gostar de mulher. E, e para ser freira tem que gostar de homem. Porque o pessoal pensa assim, ah, é, ele é pálido porque eu não gosto de mulher. Não, eu sou pálido porque eu gosto de mulher. Mas o meu amor é por Jesus Cristo. Agora eu posso sentir tentações? Posso, tenho, tenho. E é na tentação que eu provo o meu amor por Cristo. Quanto mais eu sou tentado por mulher, por mulheres, eu, né? Aí eu vou dizer assim, tá vendo Jesus? Eu estou sentindo tentação por aquela mulher. Mas eu te amo tanto que eu não quero ela, eu quero o Senhor. Eu quero viver para o Senhor. Eu sou apaixonado. Amarás o Senhor teu Deus de todo teu coração, com todo o teu ser, com toda a tua alma. A mesma coisa, Freira. Tem Homem que trai a esposa? Tem mulheres que traem o esposo? Tem padre que trai a Jesus Cristo? Tem. Isso não é novidade. Tem freira que trai? Tem. Agora, isso não pode ser uma justificativa para dizer que padre tem que casar. Como não pode ser uma justificativa que o esposo que trai a mulher e tem que agora deixar a esposa dele para arrumar outra. São tentações que nós vivemos. Agora aqui eu vou dizer uma coisa, né? Olha, se o padre perdeu o amor por Jesus Cristo, por favor, recupere. Se a freira perdeu aquele amor que ela tinha por Jesus Cristo, por favor, recupere. E a mesma coisa, o homem casado que diz que perdeu o amor pela esposa, recupere. E a mulher casada que perdeu o amor pelo esposo, recupere. Não é para você se separar. Vou dizer aqui uma coisa para vocês. A Igreja Católica do Ocidente, porque tem a Igreja Católica Ortodoxa, a Igreja Católica do Ocidente e a Igreja Católica que está no Oriente, os padres não casam e não vão casar. Por quê? Porque Deus não quer. Só isso. Não vão. O Espírito Santo já confirmou isso. Se quiser casar, vai ter que largar o sacerdócio. Não tem como um padre que é apaixonado por Jesus Cristo e servir a Jesus Cristo, dividindo o amor dele, de Jesus, com outra pessoa. Não pode. Na Igreja Católica, deu certo. O pessoal não diz assim que time que está ganhando não pode mudar de, é, de jogador, né? Deu certo. Por que, que deu certo? Deu certo porque Jesus selou. A Santíssima Trindade selou. E se está selado, está selado. Padre não vai casar. Não pode casar. Ele tem que servir porque ele ama a Deus. Aí Jesus termina dizendo assim, olha, quem puder entender, que entenda. Se você não entendeu, vai ficar sem entender. E se você não entendeu, e se você entendeu, obrigado por ter entendido, porque é assim. Você entendendo ou não entendendo, é assim. Você gostando ou não, é assim. Eu que estou dizendo aqui por você que eu sou apaixonado por Jesus Cristo. Eu poderia um dia me apaixonar por uma mulher ao ponto de eu dizer assim: eu não tenho mais amor por Jesus Cristo? Poderia acontecer isso? Poderia, mas eu não quero. Eu não quero que aconteça isso. E se acontecer isso, eu peço a Deus a graça de ser fiel, de continuar sendo sacerdote, não casado. Agora eu digo, né? Eu sou forte e não eu não sou forte. Podem acreditar que eu não sou forte, não. E é por isso que eu estou dizendo para vocês isso. Então, rezem por mim, pela minha fidelidade. Porque pode acontecer de um dia eu me apaixonar por uma mulher. E graças a Deus não é por um homem, não é por uma mulher. E me apaixonar por uma mulher. E resolver e dizer assim, olha Jesus, não dá para eu viver com, contigo mais. Eu quero viver agora com essa pessoa. E aí, eu não posso... Ser padre e ao mesmo tempo estar com outra pessoa. Então o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que largar o sacerdócio para viver com uma outra mulher. Se assim eu quisesse. Mas eu não quero. E Deus me livre de acontecer isso. Mas eu estou dizendo para vocês que eu sou fraco e poderia acontecer. Deus me livre, um dia de repente você recebe a notícia aí, Padre de Augusto largou o sacerdócio, está tá vivendo agora com uma mulher. Deus me livre de acontecer isso, que Deus me ajude. Mas as tentações tem? Tem normal, eu sou homem. Deus não me castrou. E graças a Deus que Deus não tirou em mim os desejos por mulheres, por mulher. Graças a Deus. Porque se ele tirasse, eu seria anormal. Imagina. Eu ia dizer, Jesus, devolve, eu preciso gostar de mulher, Jesus. Você está até alguma coisa errada aqui. Eu vou procurar um médico para saber o que é está acontecendo. Porque sabe um psicólogo para saber o que é que aconteceu, né? Algum trauma. Para ver se eu volto a gostar de mulher. Mas tendo consciência que eu sou padre, meu amor é por Jesus Cristo. Vocês entenderam? Nem? Ou como diz o padre Toninho, né? Que é da comunidade cancional que está lá em Portugal. Vocês querem que eu desenhe? Então, assim como nós precisamos rezar pela fidelidade do casal, aquele homem e aquela mulher que decidiram casar-se, e eles estão passando por dificuldades, e, e essa dificuldade deles é tão grande, que ele agora estaria, no caso, gostando de uma outra mulher, ou, ou sabe lá o quê, e está lutando, para ser fiel, ou está querendo deixar, rezemos pela fidelidade do casal, como vocês precisam rezar pela fidelidade dos padres e das freiras. Muita oração para que sejamos fiéis. Agora, não é justificar. Que o sacerdote está gostando de uma mulher, sabe lá o quê? Que agora os pais têm que casar. Não pode casar. Não deve casar, porque Deus não quer que case. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, fixa em entender. E repito, você entendendo ou não entendendo, vai ser assim para sempre até Jesus voltar. Eu me lembro que há 34 anos atrás, quando eu senti o chamado para ser sacerdote, a primeira coisa que me veio foi veio, veio foi essa, né? Porque eu queria casar Eu disse: "Nossa, padre não casa". Aí simplesmente eu disse bem assim: "É. Padre não casa, então eu não vou casar. Você padre Pronto, acabou. Simples assim. Então tá OK. Vamos fazer assim, olha, eu rezo pela fidelidade dos casais, e os casais rezam pela minha fidelidade e pela fidelidade do nosso padre. A gente vai fazendo esse trabalho de equipe. E eu rezo pelos padres serem fiéis e as freiras também, e vocês casais rezam para que os pa que os padres e as freiras sejam fiéis também. Trabalho de equipe. Trabalho de equipe sempre dá certo. Que a Virgem Maria nos ajude, São Miguel Arcanjo nos ajude, para que sejamos fiéis até a morte, para que depois, quando nós chegarmos no céu, aí nós vamos amar a Deus plenamente. Aí vai ser demais. Sem nenhum problema de luta. Porque lá no céu não se luta mais. Lá se ama plenamente. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.